Se você quer sorrir, é com Patati. Se você quer brincar, é com Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Ô, rapaz! Ô, seu brinquedo! O que você está fazendo? Eu tô tocando zabumba! Olha só, não pode tocar essa bomba aqui! Aqui não? Não, não pode! Porque eu tô lendo meu jornal. Tá bom, tchau. Nossa, Ai. interessadinho. Pá. Ô, brinquedo! O que você está fazendo? Tocando essa bomba. Não pode tocar essa bomba aqui! Ué, por que não? Porque eu tô lendo meu jornal. Mas isso aqui é importante pra minha escola. Ah, isso não te interessa. Pô, vai embora aqui. Ai, tá bom, mal-humorado. Meu Deus do céu. Deixa eu pedir pra não tocar aqui. Não, você. Mas eu tô tocando prato e não zabumba. Não é pra tocar essa bomba e prato. Não é pra tocar zabumba e nem prato? Não pode fazer barulho aqui. Então tá bom. Vai embora daqui. Tchau. Patati, quer dizer, eu já falei pra você não tocar aqui. Não, você disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui é pra tocar. Tchau. É pra... Vai embora, não pode tocar zabumba e nem prato. Tá bom, desculpa. Só me dá aqui antes que eu faço você engolir esses pratos. Tá bom, tô indo agora. Ai. Ai, meu Deus do céu. Vem, Patati, vem. Sério? Que dá? É. Eu já falei pra vocês não tocarem aqui. Não, você disse que não era pra tacar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. E naqui. Me deixa apito aqui, Patati. Ai, eu não tô com apito. Me deixa apito aqui. Uma Patati. Me deixa apito aqui. Me dá esse apito aqui. Me dá esse apito aqui. Ó, vou fazer o seguinte. Ai. O próximo que tocar esse apito é um bobalhão. É um bobalhão. É um bobalhão. Vou pegar vocês dois.